Tiaguinho, na situação, inclusive, quando o Marola chegou, você teve um jogo que não foi nem relacionado. E aí, logo depois você voltou na meia e agora vai na lateral. De que forma você acha que pode contribuir? De que maneira você rende mais no time do Sport, na tua opinião? Ah, rendo mais na minha posição, praticamente, que eu costumei jogar lateral. Não sou lateral de origem, mas praticamente costumei, joguei muito. No time que eu passei, Botafogo, praticamente 2 anos, como lateral. Então, indo mais na minha posição lateral, ajuda a procurar ali na minha velocidade, na marcação, e ajudar a equipe do Sport da melhor maneira possível. É importante esse momento para você, dessa sequência, ou na lateral ou na meia, para pegar ritmo outra vez, né, Thiago? É, com certeza. Você jogar um jogo, ficar de fora, fica, vai, fica, é ruim. Então, você... nada melhor que você ter a sequência de jogo, pegar ritmo no jogo e com ritmo as coisas andam bem melhor. Ponte Preta, líder do campeonato, 20 pontos ganhos, vem pra cá, até quem sabe, pra buscar um jogo meio mascado, um ponto pra Portuguesa, pra Ponte é importante. Como é que o Sport vai pra esse jogo? Do mesmo diapasão que tem jogado nas últimas partidas? Mesma determinação de sempre, que a gente tem vindo jogando, depois que o Mazola subiu, o time cresceu no campeonato, tá com uma postura bem melhor do que a gente estava com o professor Hélio. Então a gente vai procurar ajudar o fator casa, a torcida, para poder ganhar da Ponte Preta. Não deixar ele vir aqui roubar praticamente um pontinho, ou então a vitória da gente, para a gente poder encostar ali no G4, quem sabe entrar no G4. Ô Tiaguinho, você vem jogando na meia. Alguma determinação do Mazola Júnior para você ser um lateral, um verdadeiro ala mais ofensivo contra a Ponte Preta? Não, ele falou ali pra mim procurar fazer aquela linha de 4 ali atrás, como vem fazendo, o Moacir no carro tava fazendo. Infelizmente não vai poder jogar porque tava sentindo um pouco o adutor. E aí, praticamente a mesma coisa que o Moacir tava fazendo, marcar, primeiramente marcar, pra depois pensar em atacar. Qual é a função do lateral marcando? A gente viu que da linha do meio de campo pra trás você esteve muito, né? Você tem uma característica, tem velocidade, é ofensivo. Mas o seu papel de marcador nesse lateral, o que é que você tem que perseguir ali na área defensiva do gol? Praticamente, no caso agora da Ponte Preta, tem o atacante que vai fazer aquele lado ali. Então, para mim subir vai ser meio complicado. Então, vou ficar meio recuado, subir como dizem, só na boa, né? Só quando tiver aquela brecha mesmo para poder subir. Para não poder subir, esse quem sai para perder uma bola, tomar uma bola nas costas que fica bem perigoso, bem fácil para eles poderem fazer o gol. Tiaguinho, a gente tem uma informação de que a Ponte vem sem 6 jogadores. Vamos pôr para 4, porque tem 2 que estão fora, estão usando um cartão. Isso facilita mais? Não, facilita nada. Vai ser 11 contra 11. Hoje em dia não tem mais isso, jogo facilitado, independente de ser titular ou não. Eles vão vestir a camisa da Ponte Preta. Vai defender a Ponte Preta e a gente vai defender o Sport, que vence o Sport.